Porra, sem querer querendo, galera. Eu ia mandar um beijo, um abraço pros meus fãs. Porque sem querer querendo tava enxergando o trem. Aí apertei o botão. Aí desligou a câmera. Mais um beijo. Vou mandar esses dois vídeos pro meu canal. Beijo, te amo, galera. Curte meu vídeo embaixo do link. Se inscreva para me ter a plaquinha do YouTube, pendurar no meu quarto, tirar foto e mandar no meu Instagram. Falou, Felipe Maromba!